que partiu, colocou a responsabilidade nas mãos dessa dupla. Obrigado, tem que continuar. De um lado, filho de milionário. Do outro, filho de criação musical de José Rico. Onde assumiram o pedido dos Gargantas de Ouro do Brasil de continuar levando para o mundo a arte musical. Nesta longa estrada da vida, quem nasce com o destino de cigarra
de coração. Nós, vocês já estão na história do Marcos Paulo e Marcelo. Nós entramos em 13 anos de carreira, viajamos o Brasil inteiro, pegando show de 10, 15, de 50 mil pessoas. Mas aqui é um azeite diferente. Eu digo de boca cheia. Foi o melhor show que Marcos Paulo e Marcelo fez até hoje. Receba boa noite do Marcos Paulo e boa noite do Marcelão e um bom show pra todo mundo. Thank you.
pelo nome, mas não tem mais esquece o Marcos Paulo Marcelo, tá bom? Isso aí. Dá uma volta aí. Eu já vivo em paz, mas há, e por isso decidi, eu vou ficar.
Thank you.
o Marco tomar uma aí. Vai ter o câncer, eu vou tomar o meu. Ah, eu vou ficar agora. Tem uma foto aqui pra cima. Aqui pra cima, olha esse homem, minha mão no meio. Olha lá, todo mundo, vai pra cima, vai. Vai pra cá, só mais. Mas vai aqui pra cima, olha lá. Aí. Tem outro. Chega em garçom, traz logo um litro contra a depressão. Mas ele fez que não me escutou, puxou uma cadeira e ali falou: garçom tem coração e também sofre por amor, e sente como todo mundo amaldiçoado. Sou eu quem paga a conta, mas o chifre nós vai ter que dividir. Agora é o seguinte, Marcelino tá aqui. Segura um pouquinho, Marcelino, que nós vamos mostrar pra vocês uma outra música que vai sair no nosso próximo DVD que nós gravamos em fevereiro. Marcelino, essa moda aqui eu tenho certeza que quem não passou vai passar ainda. Que vai passar. Porque aconteceu comigo. Eu já passei. Olha, olha só essa letra. Essa letra aqui, a inspiração é complicada esse tempo. É mal, né? Olha só. Está sendo fácil de inverter o papel. Só por você do meu lado me dando essa força que eu preciso. Até que eu vou me virando, mesmo não me acostumando. Enquanto chego em casa, preparei essa janta com toda a dor desse mundo. E você me pega na rua trabalhando duro. Sei que não é justo isso, a mulher sustentando o marido. E quando chega, trazemos essa dupla
Marcos Marcelo. Marcos Paulo Marcelo. E para nós trazermos essa dupla maravilhosa já conceituada no Brasil, nós também tivemos apoio dos patrocinadores. Foi fundamental para nós realmente confraternizarmos essa data que é Dia dos Pais. Então, aos patrocinadores, o nosso muito obrigado em nome da Associação Recreativa Alvorada. Que sem vocês também, né Marcelo? É isso aí. Seria difícil, né? Seria difícil. Mas eu sou suspeito de falar, porque eu já disse a outra vez aqui, quem está aqui lembra, que eu disse, falei, Marcos Paulo e Marcelo, nós vamos voltar aqui. Só que eu achei que ia demorar um pouco. Mas olha só a recepção de vocês com o Marcos Paulo e Marcelo, nós já estamos com saudade de vocês, nossa vida. E em breve nós vamos voltar, se Deus quiser. O Marcelo, e naquele momento eu também estive lá na festa de chaveiro, tá, compartilhando, estive no show e também foi um desafio. Foi. Vocês disseram de que o primeiro show, de fato, vocês iam adquirindo os fãs. Sim. E agora no segundo momento, na passagem para o armazém. Agora nós temos fãs. Vocês não têm amigos aqui. Vocês não têm amigos aqui desse lado. Exatamente. É isso aí. Foi só o primeiro encontro. O segundo e o terceiro já viram amigo. Eu tenho certeza que eu sou amigo de vocês. De verdade. A vida é uma cantor em Franca, São Paulo, 79 vezes lá em Franca, né Marcos? Né Marcos? 79, né? 79 vezes que Leonardo Zahir cantou em Franca. Se nós cantar pelo menos umas 70 vezes aqui em Armazém, já tá bom ali. Aí também, em segundo lugar, eu queria agradecer a esse povão, né, que adquiriram, que aderiram a essa campanha que nós fizemos para trazê-los. Vocês já têm um legado que, para mim, é sucesso total no país Brasil. Realmente, o que vocês disseram, Milionário José, vocês eu não sei, mas... E com certeza que após vocês, virão outros também. Amém. Então continue com essa garra, com essa vontade, com o sucesso, que é isso que vocês têm para mostrar o país inteiro. E a Armazém já faz parte disso. Alô, Armazém! Obrigado. Agora é o seguinte, nós vamos fazer um... O que é um leilão, né? Não, mas antes do leilão, eu ainda queria desejar, assim, para todos os pais, um feliz Dia dos Pais, com muito carinho, amor, com muito amor, com muita sinceridade e pureza, que é algo que realmente está faltando no país. A honestidade sempre tem emprego. Então vamos desejar aos pais e às mães nesse momento nos respeito, porque no dia das mães nós respeitamos, né? Hoje eu acho que elas respeitam a gente. E nós queremos pregar isso para a gente. E Armazém da Frente, ser sincero, ser honesto, ser puro. É isso que eu desejo para todos os pais e para essa dupla maravilhosa também. Siga em frente, sucesso. Obrigado, de coração. Olha só, nós vamos ficar importante até o toque da Catarina do ano. Vamos ver se aqui, quer ver? Olha só, ó. Só não vai reparar da luta, tá bom? Porque eu estudei na porta certa. Mas tem uma cabeça de quem não tem aqueles caras que fazem aquele forma lá pra cima, lá, né? Eu estudei na porta certa. Minha cabeça é muito melhor do que qualquer pessoa que está mandando aí, roubando os outros, não é verdade? Exato. E aí eu também queria agradecer a diretoria que faz parte comigo. Em 2019, quando a gente fez o planejamento, a gente se reuniu para planejar o ano de 2019 da associação. Eu queria chamá-los, toda a diretoria, aqui na frente para batermos uma foto, juntamente com vocês e com o público. Aí sim! Toda a diretoria.
vocês presentes aqui, o Elinho, o Valmir, o Ronaldo, o Laércio, o Clavinho, o seu Evaristo, enfim, toda a diretoria. Eu queria que vocês fizessem presente aqui para nós formalizar também, deixar registrado esse momento único da associação. Beleza? Sou tudo.
encontro, né? Falei que ia pegar o avião 11h15 lá em Floripa. Só que eu não contei. Eu não contei pra ele a hora que nós vamos sair. 6 horas da manhã? 6h30. Não, eu vou de ônibus. 6h30.